O Marcos está vindo direto do Vale do Aço. Põe o Marcos aí. Ele vai trazer informação para a gente aí. Ô Marcos, você vai falar de operação, né? Exatamente. Nico, olha só, uma mulher, ela foi presa na altura do município de Antônio Dias, na BR-381. A polícia militar realizava uma ação para coibir furtos e roubos a passageiros na rodovia e resolve parar um transporte coletivo interestadual. E durante a vistoria no transporte, ele se depara com uma passageira que demonstrava muito nervosismo. Então essa atitude da mulher, né, incomodou os militares que pegaram a mochila dela e começaram a fazer vistoria. Foi ali que encontrou várias barras de maconha. Essa mulher, em conversa com os militares, disse que foi contratada em Carapicuíba, interior de São Paulo, para fazer o transporte de lá para cá, para a região do Vale do Aço, e desembarcaria em Coronel Fabriciano. E para esse serviço, receberia cerca de R$ 2.000. Todo esse material que a gente pode ver aí foi apreendido, levado para a Delegacia de Polícia Civil, e essa mulher foi presa e vai responder agora pelo crime de tráfico de drogas. Eu volto com você, Nico. Nós vamos mudar aqui de reportagem. O Marcos falou dessa operação no Vale do Aço. Foram 31 as barras, olha lá. Colorido, trem verde, outro lá marrom, sei lá o que que é isso. É, na 381. Busão, né? Ah, eles chamam de mula, sabia, ô Vitor? Eles chamam de mula a pessoa que faz esse serviço aí. É, chama de mula. O nome é curioso, né? É, porque a pessoa... Você vai ganhar tanto para levar essa droga. É no ônibus, não dá nada não. Aí,